É isso aí, pessoal. O Programa Forma está de volta, direto aqui do estúdio do Programa Forma, dentro da Mostra House Tech 2003, Mostra de Arquitetura, Decoração e Tecnologia, que acontece até o dia 17 de novembro, aqui na Avenida 9 de Julho, 222, em Ribeirão Preto. Vale a pena conferir, visitar, são mais de 40 ambientes. E agora a gente confere mais alguns depoimentos dos grandes profissionais, entre arquitetos, decoradores e designers de interiores, que participam da Mostra House Tech 2013. Vamos dar uma olhada nos profissionais falando sobre sua participação e também sobre seus ambientes aqui da House Tech. Bom, então, nós pensamos num ambiente mais tranquilo, pensamos em usar elementos da natureza, como a madeira, né, como as plantas, né, que existe um painel lá interessante usando as plantas, né, e nós também mesclamos a automação junto ao banheiro, né, com uma TV no espelho também, né, um som ambiente, né, e o diferencial dele seria um painel de cabo de vassoura, né, que nós pensamos em reutilizar o material, né, material mais sustentável. Além disso, também nós fizemos um piso de vidro com um desenho de uma árvore e tudo, para dar um diferencial também no ambiente, para ficar um ambiente agradável, além da automação, né, com uma TV espelho, que vai proporcionar também o conforto no ambiente, a vontade de ficar dentro do ambiente. Meu ambiente é a suíte, o closet e a sapateira. É um espaço onde usei bastante madeiras da firma Criari, onde eu quis valorizar a tecnologia nos armários. Inclusive, a gente tem um televisor preso numa porta deslizante. Uma proposta assim que pode mostrar para a pessoa que existe essa possibilidade. Trabalhamos uma iluminação bem cenográfica, usando automação, né? E o diferencial nosso aí é que nós resolvemos colocar um pouquinho mais de vida no ambiente. Então nós temos um aquário que faz parte de uma cabeceira da cama, né? Onde tem os peixinhos aí que seria um atrativo, né? Estamos explorando também assim, a questão dos LEDs em gavetas com sensores, onde você passa, esses sensores mostram essa iluminação. Enfim, é essa a proposta do ambiente. Bom, meu espaço é o quarto da moça. Eu pensei num projeto que tivesse uma cara de casa de fazenda, quarto de casa de fazenda. Bem, assim, aconchegante, e mostrando, assim, para as pessoas que a gente pode misturar estampas, sim, sem medo, que várias estampas ficam legais. Colocamos um pouco de peças bem rústicas, como um banco que parece uma tora de madeira, entendeu? Fazendo essa referência também um pouco para a fazenda. Eu acho que a ideia era isso, é um quarto que seja aconchegante para uma jovem adolescente, romântico, clássico, e acho que é isso. Meu ambiente é a sala de almoço, e eu busquei manter a estrutura do local. Mantive uma pintura de 1950, que já existente, original da casa. Mantive o taco, onde foi feita uma restauração. E a proposta do projeto, eu projetei para uma família moderna, uma família que vive no corre-corre e que valoriza o tempo de estar à mesa, porque é na mesa que se constrói profundos relacionamentos. E eu trabalhei umas orquídeas também, de cabeça para baixo, de um jeito bem divertido, que são os vasos Sky Planter. Simbolizando também que mesmo nos momentos que parece tudo de cabeça para baixo, ainda é possível e é necessário que a família esteja reunida. Uma parede geométrica também foi feita, né, parede e teto,
vindo das cores da paisagem original da casa. Eu usei produtos bem bacanas, por exemplo, a persiana paramitre da Hunter Douglas, que tem também essa geometria que casou bem legal no projeto. Luminárias modernas, assim, para contrastar o clássico, né, da pintura pré-existente. Foi um desafio grande porque eu não sou muito clássica, mas eu tentei trazer um projeto clássico e ao mesmo tempo contemporâneo. O meu ambiente na House Tech este ano é o quarto do rapaz. E esse quarto eu quis buscar um espaço meio multiuso para esse rapaz. Então, um espaço que ele pudesse ler, que ele pudesse estudar, que ele pudesse descansar, receber os amigos. E aí, através de elementos de sustentabilidade, elementos assim da natureza, eu deixei um ambiente bem agradável. Quando eu falo sustentabilidade, é o quê? O piso é vinílico, as madeiras usadas foram MDF. Trabalhei com umas cores que são tendências, que é o azul cobalto, o laranja. Então, algo que ficasse assim bem descontraído para o rapaz, que ele pudesse depois brincar com as cores que ele quisesse. Esse rapaz é apaixonado por esportes. E eu usei uma marcenaria diferenciada. Eu fiz como se fosse um túnel, né? Então tem uma madeira que começa na parede, passa por cima da cama dele e termina na TV. Essa TV eu aliei à tecnologia. Ela é com um sistema de lift. É um elevador que você aperta e a televisão sobe. E você liga o DVD e a televisão. Quando você não quer usar, ela fica fechada num móvel que você nem vê a televisão. Então, acho que através desses elementos eu tentei trazer uma atmosfera, acho que acima de tudo, aconchegante para esse rapaz. Parabéns a todos os profissionais que participam da Mostra House Tech 2013 Viver Bem, Viver Inteligente, Mostra de Arquitetura, Decoração e Tecnologia. São mais de 40 ambientes nesse grande casarão na Avenida 9 de Julho 222, bem em frente à Recra. Mostra acontece até o dia 17 de novembro. E no site da Mostra, www.mostrahousetech.com.br, você confere aí tudo o que acontece aqui na House Tech e também os horários de funcionamento da Mostra. Venham conhecer, vale a pena, com os grandes nomes aí da arquitetura regional expondo seus belíssimos trabalhos aqui na House Tech. A gente se despede direto aqui do estúdio do Programa Forma, dentro da House Tech 2013. Aqui é um dos ambientes da mostra, projetado pelos profissionais do escritório Arquitetura S.A., Juliana Said e Leonardo Amaral. Então a gente se encontra novamente no Programa Forma da semana que vem. Muito obrigado pela sua audiência, pelo seu carinho, pela sua atenção. É isso aí, pessoal. Muito obrigado e até semana que vem mais um Programa Forma aqui pelo Canal 20. Até lá! Programa Forma com Fabinho Said. Oferecimento Móveis Trevisan. Sinta a emoção de possuir o legítimo Trevisan. Santa Emília, tem sempre uma que combina com você. E Magazine Luiza Iguatemi, a loja que você conhece agora na versão top.